Sentimentos e emoções. Você consegue adivinhar que emoção é essa? Feliz. Você consegue adivinhar que emoção é essa? Choro. Você consegue adivinhar que emoção é essa? Nervoso. Você consegue adivinhar que emoção é essa? Incomodado. Você consegue adivinhar que emoção é essa? Amoroso. Você consegue adivinhar que emoção é essa? Aborrecido. Você consegue adivinhar que emoção é essa? Confuso. Você consegue adivinhar que emoção é essa? Animado. Você consegue adivinhar que emoção é essa? Assustado. Você consegue adivinhar que emoção é essa? Surpreso. Obrigado por assistir. Inscreva-se em nosso canal. Vamos contar os números de 1 a 20. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove.
10. Yay! 11. Doze, treze, quatorze. Quinze, dezesseis, dezessete. 18. 19. 20. 20. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal. Vamos aprender como misturar cores. Bom dia, pessoal! Hoje teremos uma aventura colorida misturando cores diferentes. Temos três cores primárias: vermelho, azul e amarelo. Essas cores são mágicas porque podemos criar todas as outras cores misturando-as. Vamos aprender com exercícios diferentes. Exercício 1. Misturando cores. Vamos misturar com o vermelho. Você sabe o que acontece quando misturamos vermelho com azul? Fica roxo. Agora vamos tentar misturar azul com amarelo. Diz aí, que cor nós teremos? É o verde. Vamos misturar amarelo com vermelho. Diz aí, que cor nós teremos? Laranja. Quando você mistura branco e vermelho, que cor obteremos? Rosa. Quando você mistura branco e preto, que cor obteremos? Cinza. Exercício 2. Escolha as cores certas. Quais cores precisamos misturar para criar o verde? Amarelo e azul. Excelente! Quais cores precisamos misturar para criar o laranja? Amarelo com vermelho. Você está certo! Exercício 3. Pintando a parede. Vamos pintar essa parede de marrom. Qual cor é marrom?
Bom trabalho! Vamos pintar essa parede de vermelho. Qual cor é vermelho? Bom trabalho! Espero que você tenha aprendido algo novo sobre cores nesse vídeo. Obrigado por assistir. Inscreva-se em nosso canal. Vamos aprender alguns animais da fazenda. Que animal é esse? Gato. Que animal é esse? Cachorro. Que animal é esse? Cavalo. Que animal é esse? Cabra. Que animal é esse? Frango. Que animal é esse? Vaca. Que animal é esse? Burro. Que animal é esse? Pato. Que animal é esse? Ovelha. Que animal é esse? Porco. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal. Encontre os números que faltam. Um, dois, quatro, cinco. Qual número está faltando? Três. Três, quatro, cinco, sete. Qual número está faltando? 6. Cinco. Seis. Oito. Nove. Qual número está faltando? 7. Oito.
8, 9, 10, 12. Qual número está faltando? 11. Doze, treze, quatorze, dezesseis. Qual número está faltando? 15. Quatro, cinco, sete, oito. Qual número está faltando? 6. 6. 7. 9. 10. Qual número está faltando? 8. 13. 14, 15, 17. Qual número está faltando? 16. 7, 8, 10, 11. Qual número está faltando? 9. Obrigado por assistir. Inscreva-se em nosso canal. Vamos aprender alguns pássaros. Pardal, corvo, pomba, avestruz, flamingo, beija-flor, coruja, papagaio, pinguim, galo,
Peru. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal. Vamos contar os números de 1 a 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 10. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal.